vai passando, o Thiago Humberto também, passe para o Thiago Humberto, chance do Inter, a bola ficou para o Leandro Damião, ele virou e conseguiu perder o gol, literalmente perdeu o gol Leandro Damião. Cruzamento na direção do Leandro Damião, de letra! Ney no fundo, Ademir na frente dele, o cruzamento do Ney, a bola passou para o Tyson, para o meio, Leandro Damião perdeu! Dividida do Romano com o Wagner, aí o João Paulo para o Quito, o ataque é do Veranópolis, o Quito tem espaço para chutar, e o Quito, ele tentou um drible no Fabiano Heller, que cometeu a falta, foi o Wilson Matias, na verdade. Mano e Quito, é o Romano, pé esquerdo, é rede! Gol! Jogada por cima, desviou para ali o Marcelo e o Cris perdeu. 9 minutos do segundo tempo. Andrezinho bateu por cima e o Damião perdeu. E a gente está revendo o lance, ó. Jogada do Ademir, o cruzamento por cima, chance do Veranópolis que perdeu mais um gol com o Marcelo. Aí o D'Alessandro, marcação do Fernando Miguel. D'Alessandro fica no chão, D'Alessandro é pênalti. Pênalti de Fernando Miguel em D'Alessandro, marca o árbitro Márcio Chagas da Silva. Um gol no Campeonato Gaúcho, D'Alessandro, pé esquerdo, é rede! D'Alessandro, é do Inter! Olha a chegada do D'Alessandro, Kleber Pereira, ele tentou o toque de letra. Andrezinho insiste o Internacional. Ataque do Inter, a bola para o Kleber Pereira, rede! Impedimento.